A culpa dei Covani A culpa e do Cavani A culpa e do Cavani <coughs> Alô? O que é, que é que está na parede? Que coisa bonita é essa que é está na parede? É o, oh, é o fundo que puseram para nós. Não, homem. Não é na parede do, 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 do ecrã todo. Do, do. É na parede do, da besta. Mas estava exato. É, parede, mas, tá. é um mas problema. Sal, onde é que está, mas Sal, Onde é que está o teu uh, o teu adereço temático para, para a vitória da, da camisola de Sevilha hoje? Hum? Oh, está yeah, tá, tá ali, tá ali, tá ali, mas não é dessa Sevilha. Aquilo, semelho, aquilo, semelho, é um, semelho, aquilo é um, é aquilo seguinte. Foi foi o cash que, o, que o, o nosso amigo espanhol me ofereceu. Ah, muito bem. Mas isso é da Sevilha. O que é a Sevilha Nosso seguinte? amigo espanhol ofereceu também. O que é Sevilha seguinte? A Cesilha. Ah. Então, pronto, já, já ando lá para a frente que já deve estar a malta a bazar. Pois, mas já, já estamos habituados a isso também, não é? é? normal. Aliás, eu acho que a malta já espera que isto seja estúpido. Pronto, está ali a bicicleta <laughs> e o, e o Selin está ali tal, e tal. Yeah. Bem, viva já não estávamos aqui com a é há umzinho, não é verdade? Não é de... Já muita coisa se passou, já Portugal foi com as. Com as, as vasinas, já, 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 foi, já foi giro ver aquela malta a jogar a tentar jogar a bola e a não conseguir, foi, já foi engraçado. Entretanto, falar em malta que tenta jogar a bola e não consegue muito, também nós já voltamos, não é? Já estamos, Sim, já senhor, estamos, estamos a treinar. Estamos, pensamos, quando? Hoje? Ontem? Foi sexta-feira. Sexta-feira? Ah, mas sexta depois metes tudo. o fim de semana logo, não é? Que é logo para ah, dispensar. Eu também Só para ti, só para ti, que o lume está tá a correr. A já estamos a trabalhar à sexta-feira, Luma... estamos a levar críticas. <laughs> que Foda-se. Quem é que está a falar? É a é é T-Rex ou é a Besta de Baixo? Eu estou de acordo, sim senhor. <laughs> Bem, portanto, temos já coisas para. Salam aleikum. Tem... Não, não vamos agora começar a falar já, já Olha, de o, rumores o... asiáticos. O Vassal Code. Ou Medoriânticos. O Vassal continua a enganar-se na numeração do, dos episódios. Este é o 197. Ah, o eu era, era. Para ter, era para ter avisado. Isto, esta regi, <laughs> a, a regi de estagiários é estúpida. Isto, é, isto é. Não pode é, ser. É, pronto, mas pronto, o rapaz ainda não tem o. Interessa a intenção. Bem, olha. Uh, então vamos a isso. Eu tenho aqui um alinhamento que, foi, que passou ao crivo uh, das, das altas esferas cabânicas. E que então vai, vai, vai suceder o seguinte: nós vamos primeiro falar um bocadinho dos rumores e das, uh, do, do plantel e do que é que temos e o que é que podemos vir a ter. Que já também te, temos vindo a cobrir um bocadinho nos últimos, nos últimos uh, Cabanes. Uh, muito pela rama, porque ainda não há muita coisa confirmada, mas, uh, mas vamos falar um bocadinho disso. Vamos passar a seguir para os irmãos mais, mais falados dos últimos dias: uh, aquela malta gadelhuda, uh, que um fica, não fica, o outro vai, se já foi, se, não sabe muito o que é que vai acontecer. Uh, vamos passar para a B também, para ver se para, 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 para como é que aquilo está a arrancar, uh, com, os, com os reforços conhecidos, que gostava de saber se vocês conseguem dizer os nomes, pelo menos, já não é, nada, já não é nada, nada mal. Jorge E a Xobili. Uh, e depois vamos, depois vamos passar para, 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 para o grande concurso, para o grande evento. Das camisolas e, de, e do, nosso, do nosso concurso para determinar que é qual a camisola mais extraordinariamente espetacular, que são todas, mas há uma delas que ainda é mais espetacular e vocês vão vão poder opinar, não é verdade? Portanto, o Jorge não, não estamos... está de forma nenhuma a tentar influenciar com a camisola que traz hoje. Não, a camisola que trago hoje, a camisola que trago hoje já está, está esclarecido o ponto onde ela já chegou, ok? Está no é Panathinaikos Está no Panatinaikos, coisas, quartos e pronto. Depois a seguir, logo <laughs> veremos como é que Bem, uh, vamos, a, vamos a mercado. Vamos uhum. discutir um bocadinho de mercado. Como é que. Hum, que ainda falta muita coisa. Entrar. Ou falta, falta muita coisa falta a sair. Tudo, digo eu. O que é que você diz? Falta o tudo. É tudo. O que é tudo? Todo quer dizer, eu não acredito que a gente fique só pelo Fábio Cardoso, né? E pelo PP uh, é a bicho é coisa é então, isso. É ver é ver. Calma, é? PP pá, bicho. Bili, o pá, pepe, pá. Mete, o PP já tínhamos falado, mas o PP já está, já está confirmado desde 1630. É... Então, o defesa esquerda, vocês têm? Eu tenho visto o Vinha a jogar, não andas a falar muito daquela besta e já, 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 já estou a cascar no, no rapaz porque. Falhou um penalti, né? E então falhando penalti está em... já, acho que já assinou. Pois já deve ter, é ter assinado. Já deve ter assinado. Se as contas não me falham, eh, já vamos em mais de 30 jogadores eh, falados. Eh, ah, nada mal. E... Não é cedo. Não é cedo eu, eu, houve um ano que eu fiz as contas e, e epá, eram 80 e tal ou qualquer coisa, era uma parabuícia. Isto é o um fim de duas semanas, <laughs> Portanto, normal. Se bem que tu agora tens um mercado bastante mais canalizado com, uh, com, com menos empresários, digo eu, ou empresários mais seletos. Espera, <laughs> deixa-me só deixar isto aqui e vou-me já embora. Vira. Muito bom, sim senhor. <laughs> estás? Seletos que bom? é bem de fato. Como é que é o teu especial? Vai dar uma <laughs> fixa? Como é que é? <laughs> eu não me vendo essas merdas, pá. Eu vou logo para o Empresário Sport. nenhum. Nenhum. Mas então como é que, o que, é que falando do Vinha, por acaso, porque foi dos, dos que tem vindo a ser falados, bastante bastante falados, e, e eu, eu, eu achei... O O Vinha marcado. Alguém, alguém quer... tinha que fazer esta pena, não é? E o Vassal vai dizer, que quem? E eu vou dizer, mas, sim, aquele grande que jogou, não te lembras? E ele vai dizer, não, eu só vejo desde... É, ah parece eu um jeito Egito rapaz... Como é que não te lembras de uma vara daquele... Bem, já falámos do Stringfellow também com isto. Enfim. Oh. Uh, o, o rapaz não parece mal de todo. E uh, isto já é, já é começar a, <laughs> a colocar pressão em cima do moço. Que é tipo, Ei, ele até é mais jeitoso. Mas também comparado com o Zé pronto. Qualquer tipo que chega cá e que tenha um bocadinho mais de experiência, calça. Oh, manapá, uh, ou Manafá, ou nano Estamos a falar do lado esquerdo, é? É, Estou é, eu a falar do lado esquerdo. É, pá, o que eu vi que gostei... O que eu vi e gostei foi, não sei se vos disse na altura, mas, mas foi o pareceu. Foi pá, é tipo Paulo Ferreira: é, nunca vai ser extraordinário, mas também nunca vai baixar a nível, um, um nível oh, pá, tipo de reles. Vai ser sempre aquele tipo de confiança. A ver a ver. Oh, Isso é, era por aí que eu também queria falar convosco um bocadinho. E já, nós já discutimos isto em off em algumas alturas, mas uh, gostava de expandir um bocado. Nós precisamos de gajos reliable, não é? Precisamos de gajos que, que, que possamos depender, que possamos uh, nem pensar muito naquela posição e dizer pá, tá lá o gajo, ok, eventualmente vai falhar. E eventualmente vai fazer coisas boas, mas normalmente eu vai acho, acertar. Eu acho que nós estamos. Uh, ah! Pronto, faltava essa. Em algumas posições. Quanto ao Reliable, Estás a falar estamos laterais. bem servidos. Estamos bem servidos nas laterais, até. É aquilo é de confiança, a gente está depressa da merda. Pronto. Não, num, não está bem, é mas eu... É bastante estável. Num... É, é, tem nada a... Mas pronto, agora quando tu acrescentas. Ah, porque normalmente vão acertar pai e já complicas mais um bocadinho eu, também esse grau eu não, quero, eu não quero mais um ano eu não quero mais um ano a, a ter de olhar para o lado esquerdo e dizer quem é que vai jogar lá vai ser o Zaido não sei se está todo partido não sei se consegue jogar alguma coisa se consegue fazer vai falhar outra vez do outro lado está o Manafá vamos ter de ter uma defesa a compensar escolhe o médio para o médio poder tapar um bocadinho no flag. já já chega disto já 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 cansa está bem já disseste isso e não há hum. até ver Ninguém. Esse, esse era francês e jogava ténis. <laughs> não há. Sim. sim. senhor, muito bem. Então o que é que é preciso mais? <laughs> hum? O que é que é preciso mais? Mais um avançado? Vamos comprar o tiraniano, porque não? Para fazer com o Taremi ali à frente. Uau, não, não sei. Saiu um, não é? Portanto, há de entrar outro, digo eu. Saiu um! Saiu, um, não, saiu um! Como é que está a história do Alfredo? Eu cada vez que deve estar mais gordo Alfredo, de parece não. que o Alfredo que disse que, o Fábio, que, que estava muito contente que o Fábio Cardoso tenha vindo para o Porto então a malta já está a extrapolar a dizer que o, o Morelos vem para o Porto, vamos ver ele jogou com o Fábio Cardoso para aí 20 minutos o que é na vida dele o que é criaram uma relação de amizade <laughs> foi calhar. profundo se calhar comiam-se no balneário se calhar, calhar o Fábio Cardoso fez de uma entrada a pé junto noutro sítio, sítio. Ei, ainda estamos nisso. Um sim, carrinho sim. às nalgas. Se calhar foi um carrinho às nalgas. dele com uma carrela. Ah, o que eu tenho de visto do Morelos é nada, porque ele não tem jogado na Copa América. E apesar da Colômbia passar, eu acho que ele está lá. Eu tinha ideia que sim, mas pá, pois não o vejo a jogar. Só, nem o Uribe e aparentemente o Uribe vai falhar para a época vai falhar o início do ano e o início da época isto pode ser chato. O Uribe está a apontar uh, uh, in, no início do ano. É o que eles dizem na imprensa. No início pá, do ano, em jão, janeiro? Não, consigo. não. não de, de, da época. Da de, de época. Foda-se. Está bem. Gostaste-me agora um bocadinho também. Tá Bom, estamos um bocado aborrecidos com isto, sim, senhor. Então. Portanto, Opa, não, há não, há, não, dizer, não é que só, <laughs> só se fala de nomes parvos. Só se fala de nomes parvos. Que depois acaba por. por... Eu nem, nem ouvi qual o nome. O Vinha, o Morelos. Não, não se fala pois de não. Ninguém. Desculpa, Vinha e Morelos não são parvos cheios para ti? Não. Estás a precisar e, de mais? Ah, um, de, um Reni Vanilson, como... Quer Queres um Reniva Vanilsen qualquer ouvi também? falar do André Almeida do Guimarães? Não sei se. Por exemplo. É, se é seguro ou não, será à troca com o Tomás? <laughs> Ai, Parece que não, mas, mas há o, uh, mas como é que de... é? alguém da B que vai para lá, supostamente, ou está a pensar-se que vai? Há um júnior um que supostamente é capaz de assinar por lá, mas nós não podemos ficar com os júniores mas, portanto... mas, então, mas então, desculpa, mas em eu posso... Ao... Eu passo para o nosso enviado especial analista da Primeira Liga, Paulo Silva, em Alvar, que nos vai avaliar como é que o André Almeida encaixaria neste plantel. Encaixaria bastante bem, na verdade. Quer dizer, com um problema: que ele é um rapaz que joga, joga a bola. Isso normalmente é um contra. Mas com trabalho, ele é capaz de conseguir superar essa contrariedade mas era uma uma boa opção se tivermos em conta não sei eu não sei como é que são as coisas do Felipe Soares também mas pois, Felipe Soares começou a época a, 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 vai começar amanhã acho claro, eu a fazer começou... o <laughs> está, está. e o André Almeida também está ainda no Benfica ou no Guimarães não é, é o do Guimarães não é é o do Guimarães mas por favor. É... É interessante, é interessante sobretudo se estamos a, a precaver uma saída do Otávio, por exemplo. Ele então, joga tão à frente, ele Você? joga tão à frente. O André Almeida pensava que era um bocadinho Sim, mais, pode. mais, mais não, sério. Pode jogar, não pode jogar uh, mais à frente, pode jogar mais descaído na ala, mais no meio. E, e tem qualidade de medo, obviamente. Não, não vi intensivamente, mas o que vi, uh, gostei. Portanto. Não é mal visto, não senhor, mas o Felipe Soares também não acho que seja mal. Mas uh, continuamos com aquela história do para entrar tem de sair, ta, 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 tal ah, e tal. Sim, a... sim é, claro, claro, mas, mas isto parece está, que sim. Deve estar para, para acontecer. Não, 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 isto não é. Já chegaram costa hoje ou não? Acho que não, mas realmente no jogo vinha a dizer está por detalhes, está... ou está por, por minutos, ou por horas, ou não sei o ah, quê. É, é. O Cavani também esteve por horas durante. Já vai, que é dois anos. Sim, não, mas, mas, mas depois, depois eu falei contigo e a gente entendeu-se e, e pronto. Pronto, é coisa, coisa dele, não é? Íamos é. à porrada, coisa, chatice. Uh, mas opa, mas o Bruno não entusiasma, não é? Quer dizer, eu sei que não precisamos de reforços sonantes para dizermos Ei, somos maiores e tal. Mas seria preciso um bocadinho. Se eu, ano passado, disse que Sérgio Oliveira e Uribe era o melhor dos piores meio-campos que nós tivemos, somar a esses caras, o Bruno Costa, não, não acrescenta grande, grande mais-valia. Quer dizer, é uma alternativa interessante, se calhar, mas é uma não, não é há verdade, um upgrade é aí. É uma alternativa para o duplo pivô que seja Sérgio Conceição gosta de usar. O Lume não lhe serve nada, é verdade, né? E Sim. provavelmente porque não serve mesmo para nada, mas <laughs> o Sérgio de facto não serve, uh, e o Bruno Costa é pode ser mais útil nessa, nessa perspectiva de fazer rodar aquele, aquele duplo pivô para não ser sempre mesmo, posto disto, de o Bruno, Bruno Costa, e ainda Costa ainda hoje falou mais que de ver vai... a Lima que... o Bruno ainda hoje falou que não sabe nada do futuro, mas que tem a certeza que vai ver o dragão cheio. E já inscreveu os miúdos no colégio? Na coisa, é. e tem aí? Não, provavelmente está ah. a pensar a comprar o anual eu também gostava de renovar o meu, mas ainda não há. Ah, Cala-te, não há nada. Ai, que depressão, meus amigos. Olha, mas já agora para fechar isto, entre Bruno Costa e André Almeida, quem é que tu pegavas? Eu? Sim. Eu? Eu? Tu? Eu? Tu, Silva? É, é para foder quem? Porque quem eu disser vai é, é, é fazer ao contrário. Portanto, diz lá quem é que tu queres. Não, pegava no André Almeida. Diz Bruno Costa. <laughs> Pegava, pegava, pegava <laughs> uma tranquilo da vida. Mas não, não me chateia que possa ter os dois. Há coisas que me chateiam bastante mais do que ter o brincóstico no plantel. Pronto, e então parece-me que estamos aqui já a passar para o próximo tópico, uh, porque <laughs> se não entra ninguém e não sai ninguém, temos pila para falar de, de, de transferências, portanto. Uh... Há, de sair, há de sair, até porque tem que sair. Já precisa ver primeiro. Sim, mas vai, vai depender muito de quem sai. E, de, e se calhar se, basta, se, calhar, se calhar sair um por preço decente, uh, se calhar já não precisa sair outro. Uh, Isto pois... só que o barato Vitinha O Vitinha está ali. Pá! Um... Tá. Para, para ficar o Vitinha, para ficar pois o Vitinha eu mandava embora dois ou três. Vai ficar. Não, vai. O Vitinha, dificilmente fica. Só se correr ah, mal. Não sei. Não sei. Vamos... Quem, é o... quem é o Xian que está aí? A... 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 Ah, é adepto Vitinha? É fã, fã de Vitinha. Fã de Vitinha. Fã Vitinha. Bem, vamos quem passar para os. É? Vamos, passar... vamos passar para os. Para os Vamos passar para os. Para a notícia de ontem. Que o Silva. Não lhe, não lhe agrada nem lhe desagrada, antes pelo contrário. O vassalo não gostou. Uh, o eu que não conheço já, o Gonçalo já, já, já está conformado estás conformado com a é visão é a visão romântica da, da coisa e ela não se compadece com a realidade pronto, é, é o que é explana um bocadinho, tu, tu achas que é uma que gosto coisa de via via assinar é, é, uma, é uma coisa de adepto, eu acho, eu acho sinceramente. É, pá, eu gosto de ver miúdos que vêm da formação para ficarem no clube, mas eu também realmente, pá, é assim, se as pessoas não querem ficar, se têm melhores propostas, as coisas todas, isso aí, olha, é como é. Se não podem, é, ninguém sabe exatamente o que é que se passa, nem porque é que se passa. E, e portanto, opa, cada, cada julgamento que se possa fazer é baseado numa parte que não está, que não está 100% conhecida ou, ou, que, ou que não tem os dois lados, não é? e portanto opa, assim e, eu, eu acho, é, eu fico, é, eu já disse isto outras vezes e vou repetir. O que eu quero ver é uma política clara, ou seja. Se tu, tu, num, se tu tens um, um treinador que claramente eh, pá, prefere outro tipo de jogador mais, mais, mais crescido, mais formado, mais, mais orientado, mais eh, orientado não é o termo, mais, mais eh, eh, com mais taleca Pronto, é legítimo, ele é que sabe. E depois, quando vais vender o que tu vendes é a formação, percebes? não estás a potenciar o valor de mercado da formação. Vai pelos valores mínimos, porque eles não jogam ou não se mostram. Pronto. Essa, para mim, é só a questão. A outra questão é uma questão de, de, de projeto, não é? Que, claramente, se uma pessoa analisar friamente, não tem a ver com, com usar predominantemente o pessoal da formação. Não tem. É, e nós não podemos crer que as coisas que vão para a esquerda apareçam da direita. É só isso. É assim, chateia-me, eu gostava mas é, mas é, uma, é só o coração da adepto eu não sei, sinceramente se é a melhor opinião hum. não é a melhor opinião, eu não quero a melhor opinião eu quero a tua opinião a para vir a, a melhor ouço a minha, ao espelho a, a minha opinião ah, eu, o Gonçalo Esteves eu vi -o poucas vezes e, e vi duas vezes a jogar este hum. ano um, mas o Tomás para mim parece melhor que o Nanuco, o Manafá e que o, o Zaido portanto é pá, vamos que valitas vou... <laughs> uns dos outros certo? Ou... Acho exato e, e essa é que é para mim a questão assim. Perfecto. Se tu tens eu, alguém eu, que não é que teu... não é que eu acho isto, olha só, atenção, vamos lá. Tá bem, portanto <laughs> direito à tua opinião, eu acho melhor uh, um, e então, opa, se tens alguém que quer jogar, que mostra que quer jogar, que diz que quer jogar e depois está num num limbo qualquer que ia para Guimarães supostamente e depois não foi, essa coisa toda. E tem mais talento e, e mais potencial, não vejo muito bem porquê, percebes? Não vejo muito bem porquê, mas. Pá, um Tem, um a parece-me de... parece, parece óbvio. Porque o treinador não o quer e a pais despacha o rapaz mais Pronto, Então é, então aí tens. É uma questão de opções. E é, pá, eu, aí não posso fazer nada. Eu, eu, como adepto, gostava de ver o Tomás em vez do Zé e do Manafá e, e do Nanu e todos Sim. eles juntos. Muito bem. Silva, explica-me aí porquê é que tu achas que o Tomás Esteves devia ser titular do Porto? porque é tu já jogador, disseste várias vezes que, que, que é melhor lá, nada, pronto <laughs> só por isso então e como é que tu vês, nós, nós eu, havia, um dia destes fazíamos assim, uma espécie de um diagrama de como or, ordenar ou como, como criar uma, uma como como é que eu ia dizer, como orientar um, um clube uh, ou na formação de um plantel ou na formação do plantel do Futebol Porto se quiseres a questão é que nós continuamos aqui uh, infinitamente nós a malta nas caixas de comentários dos, dos jornais e dos sites, das redes sociais a falar de casos não é? de, de, de jogadores específicos hoje é o Gonçalo Esteves amanhã é o Abubá depois é o, o, o Toninho Miranda depois o Tom Madeira, que é o Ateva não interessa, isso não tem isso só serve para andarmos aqui a queimar tempo uns aos outros e é palha é completamente palha. Uh, o Gonçalo, aparentemente, era um tipo cheio de, de, de potencial, como o irmão. Uh, há quem acompanha estas coisas da formação diz que com mais potencial ainda que o irmão. Graças. Deve ser, deve ser mesmo bom. Uh, mas é pouco importante que seja o Gonçalo esteves a sair ou... O, o problema não é esse. O problema é de base. Não é? E não é nada surpreendente. Não... Reparem, o que me faz uh, confusão a sério uh, é como nós adeptos uh, estamos a, a levar isto. Porque depois há clivagens e há adeptos a discutir com adeptos, como se alguma coisa disto fosse uh, surpreendente, não é? É mais que evidente que uh, isto faz parte do plano não é que o Gonçalo tenha saído para o Sporting aparentemente porque não quis assinar um contrato profissional com o Porto, isso não, não está no plano o plano era que ele assinasse um contrato profissional com o Porto, até porque ele tem potencial e portanto vai render algum, algum guito, pronto um, mas o plano é este, porque nós estamos uh, uh, num clube que tem uma estrutura paquidérmica completamente estagnada um, que atém ao seu passado. Aliás, e, e eu sou perfeitamente insuspeito, porque já vos disse mais que uma vez e, e mantenho, que para mim eh, o Pinto da Costa tem todo um, um, um patamar de justiça que é só dele. E eu perdoo-lhe quase tudo. Não, é? É, não há nada a fazer. Isto é está-nos no sangue. Não, não tem a ver com isto. Mas quando temos que ser racionais, percebemos que estamos perfeitamente estagnados e temos um presidente que diz que eh, o passado não lhe interessa nada. Não lhe interessa para nada, ele está preocupado é com as vitórias futuras do clube e isso soa-me bem. E eu fico todo contente quando o ouço uh, dizer isto. Uh, mas depois, na verdade, o que vemos é um presidente que uh, sucessivamente... Uh, olha, agora tem um programa, inclusivamente na televisão, em que repete aquelas histórias que eu já sei há 30 anos. O já sabe há 28, o Vassal sabe há 29. Já sabemos, já conhecemos, conhecemos os episódios todos. Uh, e, e agora vamos contá-los às novas gerações às gerações que ainda não conhecem estes episódios e também elas vão criar o mito que nós temos, que nós já temos. Uh, e pronto, e isto é a preocupação da, da, da nossa estrutura: é glorificar o passado e não deixar que o presente. Hum, o estrague e o apague. Essa é a única preocupação. Porque não há um horizonte de futuro, não, não tem que haver a idade das pessoas, e porque aquilo é um status quo, é uma coisa que está ali há muito tempo, desde os anos 90, e não mexe. Não mexe. E portanto, a grande preocupação é manter o passado brilhante, hum, apagando as coisas que forem precisas apagar, não deixar que no presente nós ganhemos tão poucas vezes que a malta se esqueça. Dessa, dessa, dessa glória. Ora bem, e foi por isso, e é por eu ter a, a perfeita noção de que é assim que as coisas estão, que achei que o melhor que nos podia ter acontecido, conforme já tive a oportunidade de explicar uh, aqui no Cavani e a vocês em particular, que a escolha da renovação de Sérgio Conceição foi o melhor que nos podia acontecer. Porquê? Porque alinha perfeitamente com, com, com isto, que é o Sérgio. Está preocupado, mais do que todos, em ganhar. Em ganhar agora. Agora. Não é em criar as bases para que no futuro o clube possa... Não. É ganhar agora. E, portanto, quando Jorge Vassal diz, ah, porque claramente a formação... O Sérgio sempre foi muito claro e eu que, que, que tenho uh, muito... Não estou a discordar disso. Discordar, muito pronto discordar do, do Sérgio Conceição. Tem que ser justo, ele foi muito claro, sempre foi. Ele disse: a mim não me interessa qual é a idade do jogador. Não me interessa se é da formação ou não é da formação. Não me interessa se tem contrato ou não tem contrato. E prova-o e põe isto em prática. Não quero saber. Para mim, jogam aqueles que eu considero que são os melhores. Ponto final. Sem nenhuma outra preocupação que não seja ganhar hoje, ganhar amanhã. Ok? Mas Portanto, isso, desculpa, mas isso, isto está, isto... mas isso está alinhado com a com, uh, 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 atribuição de poder. Transversal a um treinador que se foca apenas na, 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 nos objetivos sim, da equipe. Está, está, porque a estrutura tem mais com que se preocupar do que tratar de futebol. Está bem, mas desculpa, mas, mas eu não estou. Estás a partir do fundo, bem, mas, estás a partir, estás a partir, mas estás a partir do fundo do, do, do efeito para a causa. Eu estou a dizer, faz sentido, tu se queres um treinador que só pensa em ganhar e tu tens um clube que de facto produz jogadores. Que tem de formação, tem escalões de formação, tem escalões de, de treino, e por muito que faça uma, uma, uma caminhada até uma determinada idade, espera poder rentabilizá-los num futuro próximo e rápido conseguir é entregá-los a um treinador. Pronto, estaria, n -n não achas que deveria não, estar não, mais preocupado? Não acho nada, não acho nada, porque na única coisa, na única coisa que, que a estrutura claramente aprendeu, porque repara, esta, esta coisa de ah, porque todos rodaram, os Jorge Costa. E jogou o Ricardo Carvalho. Ele está. próprio? Com que. De, epa, sejamos um bocadinho honestos, né? Nós temos que ser intelectualmente honestos, mas tu acreditas que um Ricardo Carvalho hoje ia jogar uh, no No um mês que fosse? Opa, por amor de Deus! Aliás, desculpa, até te O Sérgio Conceição não ia para o Felgueiras. Claro que não ia para o Felgueiras quer dizer, vamos lá ver estamos num mundo diferente, certo? Uhum. em que a informação flui de maneira diferente em que toda a gente tem scouting em que os agentes estão aí os mil anos mais cedo, o mais Gonçalo cedo, Esteves, muito mais cedo o Gonçalo Esteves, a Sira pelo Sporting mas porquê? por alta recriação não. não é? existe uma proposta, certo? mas mais do que isso, claro. existe e eu recordo aqui, o Ruben que tanto se desenca no, no homem ele é campeão, o Ruben Amorim Teve o cuidado numa conferência de imprensa a dizer, os jogadores, os jovens do Sporting têm, são muito bem-vindos aqui e, vão, e têm a possibilidade de jogar, e os que não estão no Sporting, se tiverem alguma vez uma, em dúvida sobre qual é o clube que devem escolher, fiquem desde já sabendo que são muito bem-vindos a esta casa. Olha o Gonçalo está lá. E aparentemente para fazer pré-época. Ele vai ficar na equipa A, não acredito. Epa, mas no Porto não é Conjugai, conjugai isto, o povo é, é pouco provável, mas é assim coisa. o princípio isto, é esse. Mas é um princípio sinal É, é um princípio. São duas direções, direções dá, antagónicas. São direções antagónicas, completamente. O bem. sinal que o Porto dá é, é exatamente, é precisamente o oposto. Certo? Não está certo ou está errado, é o oposto. E portanto não nos devemos surpreender com, com este tipo de, de situação. Sim, mas isso não foi é precisamente o que eu disse. Não estou surpreendido por isso. É opinião, não, é? não, não, não disseste isso tudo, exatamente. O que é. O que Grave para mim, que é grave para mim enquanto adepto, não é? É que hum, não me parece que alguém esteja particularmente atento e preocupado com, com, com o futuro do clube. Não me parece. Uh, como o Vassal diz, uh, a formação é para tapar os buracos financeiros uh, e para ganhar eleições. E isto eu peço imensa desculpa, mas não é perdoável. Não é perdoável. Porque a mim. Eu uh, repito, o Jorge Montepinto da Costa tem é e, e pá, e, porque ele recebeu árbitros e entregou-lhes dinheiro é pá, isso está mal contado. Eu sou capaz de, não, é tudo, está tudo perdoado, esqueçam isso tudo. Agora, mentir, ah sim, mas ele mente há 40 anos. O Bertolini está sempre a dizer isso, não é? Hum, é verdade, pois. sempre o fez e, pá, e nós sempre perdoamos, é pá, pois, mas assim, <laughs> o Tomás é uma bandeira eleitoral. Renovou. Eu quero que os nossos sub-21 fiquem aqui muito tempo, mas o Vitinha não. <laughs> já não está a contar que aqui, então, ah, não, é Há uma coisa que eu era. ouço bastante, que é a história dos pais. E essa uhum. parte aí eu já tenho um bocado. Se tu tens um, um filho, a quem... Tu, como o Silva estava a dizer bem, que é uma, uma, uma bandeira eleitoral do dia... do dia. Hein? A renovação do, do Tomás foi no dia das eleições que ele renovou o Tomás. Esteve. E então no dia anterior, uma coisa assim. Mas, mas mesmo em cima das eleições. E, e, e tu tens um pai, pá, ele renovou o clube que ele queria e que e, e tá todo, todo contento, está todo contente e depois, ah, olha, tchau. <laughs> Percebe? Há uma coisa que deve ser dita, que é o presidente pode renovar o que quiser. Não tem, isso não pode garantir a ninguém, a nenhum jogador, que o treinador o vá utilizar sim não é mas distintas. é assim são coisas distintas é... eu isso não culpa por... e aí acho que o presidente não está culpando é, então, o treinador estrutural eu... entre o presidente eu... e o treinador e eu... as é, é vontades. eu acho o que eu acho é que falta ao Porto o que eu chamaria um plano de carreira claro e transparente e suavemente conhecido de todos que é um molde que é aplicada a todos os jovens e que lhes diz: olha, este é o percurso até à equipa A, porque é este o objetivo. Quando nós só fazemos formação com este objetivo. Portanto, isto falta. E porquê que falta? Falta porque nos anos 80 e nos anos 90 isto não era necessário, porque o Porto era o topo da carreira. Ok? Era o topo da carreira. Como Hoje tu dizes, é. mudou. Hoje mudou não. É. Isto. E portanto continuamos na mesma. É. O miúdo, os miúdos, é, é tudo casuístico. E aí ao Fábio Vieira, parece que este gajo é bom, o que é que a gente vai fazer isto? Mas quanto dinheiro é que ele vai render? Ou oh, menos, anda cá. Oh, não sabes não tem... há, há uma... Desculpa, desculpa, há uma... ninguém sabe nada. Se calhar, nós estamos só terminar. Sim, sim, Se calhar nós sim, estamos sim, sim, aqui todos indignados com o Tomás. E na verdade, não é? Até poderia acontecer que é assim: é para o Tomás, tu jogaste um ano em Inglaterra, se o senhor evoluíste, o que nós queremos agora, o plano é o seguinte: agora tu vais evoluir um ano numa equipa de topo, de topo, abaixo dos três ou quatro, dos três, pelo menos, não vamos emprestar tão um rival, tu vais evoluir numa equipa de topo, vais agarrar o lugar, e para o ano entras aqui, titular do do, do, do Porto. Este é o nosso plano. Tu és o nosso lateral de futuro, nós acreditamos piamente em ti, isto não é uma promessa obviamente, se te partires todo se deixaste de saber jogar à bola, o que é que já estás a fazer? É. mas este é o plano, e isto podia acontecer agora, alguém acredita eu não acredito, não, não acredito é casuístico, é olha o mais, e... Pá, a gente renovou contigo, que se calhar estás a ganhar a bedaguito e agora ninguém te pega em bolsa. Então, mas então, o que, que é oh, que é? O que é que era? Ali agora, o que é que a gente faz? Olha, o gajo para a Inglaterra pode ser que depois aquilo que vem e o Wolves, Mas esses gajos nem o Vitinho apagam, caralho. Espera mais um bocadinho que eles já apagam. Eu acho que há uma seja, ideia que. Não é o Gonçalo, não é o Tomás, não é o Fábio. Não é, não é o caso. Não é o caso. Eu contei eu é, acabei de. E acabei... Nora. <laughs> Pronto. E isso é mau. É mau porque é péssimo para o clube. É péssimo para o clube. E pá, e a gente gosta do clube, um, não é? Eu quero saber dos Gonçalves e dos Tomás e dos Jorge Nunes e dos Sérgio. Só para mim, até eu caguei neles todos, se for preciso. Certo. Agora, acho que é mau para o clube e por isso é que me chateia. Só. Há uma coisa que eu queria esclarecer: é que o, o Capitão Aleix escreveu num comentário que eu vou repor aqui. A dizer, achar que todos os miúdos da formação são para alimentar e equipa é de uma ingenuidade atroz. Aqui, nós três, não creio que nenhum de nós três ache que todos os, os, os miúdos da formação são para alimentar a equipa. Isso não é possível, nem tem número para tal, nem nem sequer qualidade para tal. Agora, é assim: há uns que estão reconhecido de reconhecido talento e que estão, são capazes, ou parecem, não, não. ou presumem-se, ou, ou têm potencial. Eu acho que e, e debate, existem, de uma não é uma Simples, simples, Overassal, desculpa lá. Existem. Eu, eu estou plenamente de acordo com o que Capitão O, que, o que, olá. Capitão Olé. Olé. Olá, olé, olé. Tanto faz. Ah, capitão. Estou <laughs> perfeitamente de acordo com ele. Claramente de acordo. Aliás, eu até acho que no limite nem precisa de haver ninguém da formação. Não discuto isso. Volto a dizer, isso é missão exclusiva do treinador. O treinador é que escorre. O que eu acho que não faz sentido nenhum é usarmos como bandeira eleitoral a formação e os centros de estágio, e eu vou mantê-los por muitos anos, e o Tomás é o futuro do Porto, e o Nunu. Depois despacha a primeira oportunidade. Isso é que não pode ser. Isso é que não pode ser, porque estão-nos -se a enganar, não é? E depois, como assim? Como assim? Uh, os viúros não têm, não podem ter qualidade, então, mas o Fábio Silva não foi vendido por 40 milhões, 40 milhões não deve ser um jogador da treta, nós não, emp não empacotamos o Vitinha por um ano sem re a receber zero, zerinho, zerinho, uh, não recebemos nada a contar com 20 milhões que afinal ainda não vieram, mas uh, isto são 20 milhões? O quê? Isto é os mendilhões do, do Félix, afinal? Eles não valem nada, é tudo mentira. É porque não te esqueças do é Ruben e do André, que também foram por, algum, é pior, por algumas é. dezenas. mas certo? aí ainda é muito pior, se afinal isto é tudo ah, fogo de vista e não, então estamos metidos num carrossel como os outros, se calhar estamos. Pá, e aí então lá. é um bocadinho mais grave ainda, não é? Portanto, não há desculpa para isto. Não tem que ser todos miúdos da formação, ainda hoje licença, aí tínhamos que ter planteios com alguns 200, porque Todos os anos saiu, não sei ah, quando. Não, ninguém Esquilhar. diz isso. Esquilhar. Não. Esquilhar. Alguém diz isso. Ninguém Agora, diz isso. E qual é o plano para a formação? Ou nós temos formação para, pronto, para os miúdos não andarem na rua, metidos na diabetes e na droga e assim. É para isso. que <laughs> de... a pessoa, é Não queres tomar muito... nada, produzir os jogadores. Não, eu não sei, estou... sei como é que Pão, se faz uma é, imagem cara. a dizer metidos na diabetes, parece que está escolhido. Mas vais ter de fazer, abaixo. Sim, mas para os miúdos que não andam metidos na diabetes, eh, também há outros que têm de ser despachados, porque de facto não têm qualidade para chegar à a É normal que isso aconteça. Com certeza. Nem, nem todos os miúdos tiram 20. Porra, há de haver outros claro. desgraçados que tiram 10 e iam de estudar psicologia ou qualquer coisa. Há, há, uns, há, uns, um há uns meses, ou há um, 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 uns anos, já não sei bem, alguém fez as contas de quanto era, uh, quanto custava. Uh, Criar a formação, fazê-los crescer, etc, etc, versus as compras de jogadores, em, em bolca, em massa, não é? E, e chegava-se à conclusão que, apesar da seriação da, da formação, isso valeria a pena, até financeiramente, a prazo do clube. Mas contaste com o e Walter, é que... É que, é que se contaste com o Walter em massa é muito mais fodido aquilo para fazer as é, é Tiramos o Walter, porque senão é que a balança é, ainda fica mais é pendente para a formação. É, é melhor. É melhor. Ah, mas, mas, a, mas a questão aqui era a seguinte: ah, fez-se essas contas e essas contas davam, davam uma, uma vantagem em termos de formação. Ter formação é uma coisa pá, importante, creio, em qualquer clube. Não se pode contar. Mas é importante pela janela. Mas é importante bandeira, é importante para bater no peito, é importante porque a malta agora é trendy e acreditas que vais ter uma formação alimentar. É importante porque, é, é, de é, facto, é, é, é por questão, gente. A questão aqui gente. É, a questão aqui eu acho que é muito no que diz é, é, portanto, os Ronaldos aparecem de algum lado e os ah. futuros também, não é? Ah, é vais comprá-los. Vais comprar. É, mas, podes ter, não, mas podes ter muito bom scouting e vais comprá-los rápido. Mas, oh, oh, Imagina. Gente, não formas oh, Imagina abdicar-te de formação. Acham, acham viável ou possível isso acontecer? Não, claro não. não, não é. É. E tu também achas não que é. não? Ninguém não, a não, também. não. Estou a colocar um, não, caralho, a colocar um cenário hipotético de. de, de... Poderíamos, nós, poderíamos nós. poderíamos Desculpa só não, não Nós não fazemos a coisa para metade. Não gostamos nenhum. Nem vocês gostam de fazer as coisas a meio. Não, não vamos fazer as coisas na formação só para depois não ter ninguém para, para alimentar o clube ou não ter o, o, os talentos maiores a poderem de facto se no plantel principal ou serem opções para o treinador. Não, não, isso não está no nossa, na nossa ideia. Nós, adeptos, nós uh, fãs, é verdade ou não? Sim, Pá. claro que é. Nós queremos ter Sim. os Tomáses a jogar e os Fábios Sim. a jogar e os Diogos a jogar. Okay. Então, mas, mas qual é a sempre, alternativa? Sempre no limiar da racionalidade, que é sobretudo porque ele é melhor. Isso é é ele é melhor. Mas é que há um, há um excelente é exemplo que eu... disso, que é o nosso treinador. Eu o gás que dizer... está aqui desde 16. Já agora de um governador devo dizer mais uma vez, e por justiça, que ele é um tipo especialmente coerente. Ok, ao contrário sim, sim. das direções e dos financeiros, sim, e do puta que espariu, ele é especialmente coerente. Porque o Sérgio nunca é disse outra coisa às vezes. Porque Ei, agora vamos buscar um gajo que tem 28 anos ou 29. Sim, sim. claro que vamos. É aquele o como tipo de foste, que. Como buscar, Uribe, foste buscar Vira, o Uribe e fosse buscar outros ainda. O Tarem claro. claro que sim, claro que sim, mas ele é completamente coerente, não é? Agora, esta é uma linha que é traçada, certo? E quando a linha é traçada assim e ela é respaldada aliás, ela não é respaldada, ela é uma escolha direta da direção, é uma escolha que, como todos, não é? Como todos, são eles que. Dizem, olha, é para ali que a gente vai. Neste caso, na minha opinião, eles dizem, ok, vão lá para onde quiserem que a gente tem outras coisas para fazer. Mas é diferente. Pá, obviamente não podemos depois ficar surpreendidos porque os Gonçalos ou amanhã os Vinhas, olha, não é o mesmo, nós estamos cheios de Vinhas, ou os WTF, eh, decidem, epá, agora está na altura da gente passar a profissionais ou acabou o contrato. E olha, não vou ficar aqui. Peço desculpa, mas eu vou antes para o outro lado, porque se calhar. Mas percebe-se é percebe perfeitamente, percebe perfeitamente. Tanto os miúdos como os pais dos miúdos, como os agentes dos miúdos, whatever. Percebe-se perfeitamente que eles tomem essa decisão, ou não? Ou sou eu que estou a ser demasiado cínico? Claro, nisto? com certeza, com certeza. Então, claro que sim. Eu perceberia perfeitamente. Eu, se fosse pai de um miúdo tivesse a jogar que a, bola, a bola. Eu preferia, aliás. Não, não, eu não estou a dizer que acho bem ou mal, estou a dizer, eu percebo a decisão, percebo o racional que está por trás daquilo. O meu filho não vai jogar ali, ou o meu protegido, o meu pupilo, ou seja, não vai, ali não vai jogar. Não, dizer, vai estranhar, vai parar. É para Aliás, há aqui uma coisa que, está, que é possível. É, é, eu não sei o que, é que, o que é que está a acontecer, não é? Porque depois o que nos querem vender é, é diferente. Mas este caso do Tomás não é? Eu vejo gente já a dizer: porra, com o que ele sente, porque ele não quer sair do Porto, oh, mas eu não isso... tenho nenhuma oh, dúvida é que o Tomás sente muito e quem dera a muitos daqueles que, olha, por exemplo, o Sérgio Conceição diz que sabem o que é o Porto, não é? uh, sentirem metade do que o Tomás sente. No entanto, no entanto, isto a mim soa aqui qualquer coisa de esquisito. Ele diz: eu vou ficar aqui, eu vou ficar aqui. Devo dizer que a minha esperança é que de facto ele fique e isso seja um ponto a favor dele na, nas contas do Sérgio Conceição. Porque se há gajo que vai gostar, ou eu espero que goste deste tipo de atitude, é o Sérgio Conceição. Embora o Rodrigo esteja lá na linha de sucessão, acho que isso não conta para nada, não é? Uh, mas é gajo que este gajo não, não se deixou abater. Foda-se, eu vou-vos provar que sou melhor do que este, estes caralhos todos juntos. Pá, espero que sim. No entanto, tendo em conta os tempos que correm, parece-me muito estranho muito, muito estranho mas ou seja, já deveria, ter, já deveria assim. ter escolhido ir para um Dortmund ou para um ainda que fosse um, um outro clube qualquer que lhe oferecesse melhores melhores hipóteses de jogar um Guimarães com 50% fica aqui porque eu para o ano saí, é, obviamente não sei não sei, também não é, faz-me um bocado faz um bocado de, de, de comissão Eu sinto muito, o clube e o Clube é o maior, porque eu sou o esportista desde coisa, portanto tenho de ficar no plantel. Isso não, comigo não, não funciona. E não funciona essa alegação, normalmente não funciona tanto do lado do jogador como do lado dos defensores, porque isso não, não chega. Não chega. E não chega muito menos se tens um clube uh, que, que, te, que dá o poder ao teu treinador para de facto escolher e conseguir selecionar o jogador. Uh, ou ele gosta e de facto vais, vais à frente, ou então não chega a bater, bater o braço no peito por muito que, que queiras. Uh, dito isto. Dito isto, uh, o que é que vocês viam como, como boa opção, ok, uh, para o resto da Malta da B que está atualmente a sair ou pelo menos à procura do segundo ano? Os Rodrigues Valentes, os, os é, Losers, os Borges. É porque, não, estamos, porque nós não estávamos a falar. Estamos, estamos, na, estamos, estamos Aqui no sim, okay. Estamos antes. Mas há uma consulta que tem sido antes. feita e eu tenho acompanhado ao longo deste dia: que é a B. O Gonçalo Esteves não é da B. Não sim, sim. Eu, é que, eu não. é que saltei. As, eu as, é que saltei. Não, mas as pessoas estão a falar e falam nisso. O Gonçalo não é da B. O Gonçalo tem 17 anos. Não é? Correto. Portanto, muito Eu, eu, eu é que saltei. É, pá, pá, eu é que saltei. Eu é que saltei para a vida. saltei para sou que começou hoje, que tem alguns reforços, mas não muitos. Tem várias saídas, algumas anunciadas, outras que serão a prazo, talvez vamos esperar que saiam. Pelo uh, menos não foram anunciadas. Os Boatengs, os Cássios, uh, mais alguns. Uh, temos malta que, que subiria para a pelo menos para a pré-época e depois acabou por descer. Outra vez, uh, More, o Mor, o Loader, o Rodrigues, não me engano, Valente. Que também iriam fazer a pré-época. Iriam fazer. A... O Valente subiu? Sim. Enquanto os outros de férias, não? Subiram os dois, Rodrigues. Sim, ok, certo. Conceição e o Valente. é uh, uh, Mas o que é que, o que, é que vocês veem para o futuro próximo para, para esta B? Vamos, vamos ter. Vamos ter reforços dos 19, provavelmente. Os que ficarem. <laughs> Uh, e vamos ter... Dizer... Eu creio que isso é o caminho natural da, da B, não é? Os que saem são substituídos pelos que sobem e para em diante. Sim, mas e eu estava... Tava... E os que se contratam? Está bem, mas nós, nós, como acompanhamos a B... <laughs> Obrigado, senhor Lapalice, eu sei. Né? Certíssimo. Pronto. E acompanhamos a B durante um ano inteiro a dizer esta merda não tem projeto. Esta porcaria não tem ninguém que consiga pegar no leme e diga nós temos uma ideia para fazer e temos uma ideia para funcionar. E andamos a narrar uma teoria de foil hat de dizer ah, alto que estão-nos a querer mandar para a terceira e não, e não vão conseguir, e não conseguiram. Ou seja, nós estamos não. na B na, perdão, na, na não. Liga 2, ok? Sim. Ainda se chama Liga 2, aquela porcaria muda de nome todos os anos. Sabe, Fácil, segue, é. sabe, whatever. Segunda divisão, o projeto vai ser o mesmo, ou melhor, inexistente. Vamos, vamos continuar a navegar à vista. Vamos, não. o Folha continua. Eu li, eu, eu li, pelos vistos, vocês não. Mas, eu não li nada hoje. A única pastor. coisa que eu li este ano, já há umas semanas valentes, sobre a B deixou-me muito feliz porque eh, há, na verdade, no gabinete do treinador, presumo eu, eh, quem, quem ouça a culpa e se o que o jogo, e não costuma falhar, eh, diz é, tem alguma, alguma ligação à realidade, a coisa dá-se. E o que eh, nós temos visto, o que tenho visto nestes dias, eh, comprovam que é Uh, uh, há um projeto que diz que acabou isto de estarmos aqui um ano pa, uh, uh, a ter que trazer gente de carraças da vida e marcar-nos para não sermos de divisão. Não faz sentido nenhum, não pode ser. O caminho tem que ser ao contrário, tem que ser da B para A e não gajos da a virem porque têm que ajudar, não sei o quê. Portanto, precisamos de mais qualidade. Mais qualidade que é os melhores da nossa formação, ou seja, os que sobem e. Bons jogadores que nós possamos contratar para testar aqui com vista a chegarem a A e é isso que eu tenho visto. Tenho visto, despacharam um monte de entulho. Ainda não ouvi hum. falar do Carlos Gabriel, mas espero que tenha ido também. Despachámos o, o Igor entulho. Cássio já foi de Bela. Já despachámos os Botengs e despachámos um monte de entulho. Aparentemente estamos a trazer uh, uh, alguns uh, jogadores como o, o Giorgi. O o, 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 o Soto que são verdadeiras promessas nos, dos seus países, vão passar pela, pela B. Claramente, parece-me, pelo menos no caso do americano e do brasileiro, o, o outro acho que ainda não falou porque ele ainda não sabe falar. É, claramente lhes disseram: é pá, mostra, mostra aqui o que tu és, porque chegas a A. E isso é bem, é bem, porque eles vão acreditar quero, quero dizer para eu. Eu, eu E temos eu a base esse tipo de, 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 de scouting. Temos, tem temos a base de, de, de jogadores que eh, já eram da B eh, de, de primeiro ano e que terão que fazer um segundo ano, mais os melhores sub-19 que lá, lá vão chegar, eh, os melhores menos um, que foi o puto de 17 anos que vazou, <laughs> que seria de facto um dos melhores também. Uh, pronto, e isto, e isto é o projeto que nós defendemos há um ano para a para AB. Acho muito bem, espero que, que, que o implementem de facto. Uh, tudo o que vi até agora deixa-me muito, muito, muito satisfeito, uh, porque me parece que esse é o caminho. However, é evidente que há jogadores como Rodrigo Valente, por exemplo, que podem ser muito importantes este ano, nesta espécie de transição, mas que já será um ano a mais. O Valente ou eh, se afirma na A, e eu não vejo que tenha, que tenha espaço, ou este era o ano em que ele devia sair e procurar a sua carreira, quem sabe como um Sérgio Oliveira ou um Bruno Costa, para regressar mais tarde explodindo, porque ali já não é o patamar competitivo que, que, que o pode ajudar. Uh, ele tem que andar para a frente, não é? Aliás, ele, uh, ele parou um bocadinho na segunda metade do ano. Parou, e é natural que pare, não é? Uh, mas isso já não é válido, por exemplo, para um João Marcelo que só fez um ano e portanto acho que sim, que este ano uh, o é o ano que, é... que ele tem que provar, uh, demonstrar que se calhar merece uma chamada à A, a uh, ir fazendo uns treinos, quem sabe uns jogos e no próximo ano decidir <laughs> amigo, tu és plantel e és jogador da A oh, mas nossa, esse querido eu haver... acho plenamente positivo não podem haver ciclos de 5 anos na B isto não existe, pois? não podem haver Quatro anos pedro B, 3 anos estão em casos muito, muito especiais, que é epá, eu acho que te falta só aqui uma coisinha de nada, ou este ano, tu por acaso, e eu preciso de mais um ano para perceber. Chico Ramos também tu teve vais, uma, uma porrada de né? tempo. Se tu vais para o Guimarães, ou para o Moreirense, ou para o da Parta, ou se faz para a... a equipa B, toda a formação. E é por isso que é preciso traçar um plano de carreira. E é por isso que estes meus dois amigos vão ajudar-me a pôr isto numas caixinhas e a fazer um fluxograma é engraçado. Que oh, gente então é. estás agora a, estás a abrir o jogo, cabrão. Que, é? que Sério, é? Tu muito gosta de trailers. Tem que chegar. É, não, é, da... é, é para isso que serve a formação toda, incluindo a B. A B não, não é em si um projeto para ganhar campeonatos e ficar lá e ter um grande plantel. A B é para passar, são dois anos. Um para conheceres este, uh, para conheceres a competição, porque viaste do Júnior ah, Mas se puderes chegar a um lugar, é, é ótimo, não é? Não é? Chau, foste, acabou, não serve para mais nada a B. E para trazer os Pegolos, os Jorgues e os Soutos. Que e os loaders? Que a... E os loaders? Que vais aqui fazer um ano. E aliás, o loader fica na B, eu espero que só fique na B, porque há uma dose de certeza muito grande uh, em toda a gente que decide de que de facto ele é jogador para chegar à A. a. Pois? Uh, e por uh, alguma vicissitude, este ano não dá porque nós temos gente a mais. Uh, portanto, tu vais ficar aqui de reserva. Uh, mas ele tem que passar muito tempo na, uh, uh, este ano. Mas já se outro fala que o Valente Loder é um dos que vai fazer uh, a pré-época, né? não é? Não, não, acho que baixou, acho que baixou outra vez. Não. Era dos não que foi... ia, mas depois baixou. O Rodrigo, Rodrigo Valente aí, e o Rodrigo aí, que começaram a pré-época com a Sim, uma... esse era o Mor e o Mor também. O Mor é outro jogador que, pá pronto, este ano é decisivo. É? E yep. é porque o ano passado, vamos dizer que é um ano que não existe, porque aquilo foi um foco ao badão. E o Gonçalo. E o Gonçalo, por exemplo. O Brandão, o Gonçalo Brandão, não. O, o Brandão Borges. O Borges. <laughs> o mas Borges, Borges, por exemplo. é. é um ano mais novo que os outros, sabes? Está bem, mas já teve um ano inteiro, teve um ano inteiro de B. Está bem que foi um ano, se calhar, estranho, mas ainda assim teve um ano de B. Um Liderados Sim. pelo Marcane, eles vão chegar lá. Todos. O Marcane pode jogar. Não, não pode nada. Foda-se, não pode jogar não lá nenhum. Acho tentámos o Bruno Alves. É isso que eu ia dizer. Se formos atrás do Bruno Alves, o Marcano pode perfeitamente lá dar uma patinha Claro, Pronto. o Marcano tem menos de 15 anos ou o quê? E o Capaúcho qualquer coisa? É menos de 15 anos, é tão porco. Só a brincar, meu. É o, é bem assim. o homem até boa, boa gente. Sim. Olha, alguém, alguém na segunda liga que nós pudéssemos ir? O Silva é que conhece mais esses meandros. E alguém quê? na segunda Não liga vai, que pudéssemos ir buscar Pá, B. Para fazer essa, essa, tra essa travessia? De havia, começar a conhecer clube, havia... começar a conhecer falou-se falou que, que hum, eu acho que era capaz de ter a ver com o negócio do Filipe Soares, que nós podíamos trazer o Malik, Malik, Maliki, que é um, um tipo que é de Moreirense, mas que jogou no Casapia o ano passado. E foda-se, não... desculpa, do Moreirense que jogou no Casa Pia no ano passado. Sim, <laughs> e, é do cara. E, era, e era interessante, era interessante uh, deixá-lo tentar um, um ano na, na B, mas uh, acho que isso já caiu e eu percebo até que tenha caído porque me parece que boa parte do meu entusiasmo tinha a ver com o facto de eu pensar foda-se, isto em relação ao boating é um upgrade do pô. <laughs> Também estás a comparar com esse nível. Estava, de... <laughs> é, estava bastante abaixo, mas, mas era interessante. Agora, não, na, na segunda liga havia jogadores, mas não, já não, não nível B, não nível Porto B. O Gui, que, que já saiu para... O Ramos, né? Para a Alemanha, o, o Ramos do Borminia. Foi para o Félix, Biela, Félix. E o... o João Basso, que eu acho que vai jogar no Aroca, que é estranhíssimo, estranhíssimo como é que deixam o tipo final. Não, pagaram-lhe para ele mostrar. Epá, só se for. Porque ele era. era, era... Pagaram-lhe, o Aroca pagou-lhe para... pagou bem para dizer: ficas cá mais um ano e me jogas na primeira? Não sei, ele está no Aroca, acho que já esteve no, no CDP, inclusivamente, não, não percebo, mas ele é, é um excelente central. Uh, outro nível, e um, o Crespo, o Crespo do Estoril, que também acho que vai jogar no Estoril. Bem, e também depois... não nos esqueçamos, desculpa, não nos esqueçamos que hoje é dia 5 de julho, não é? Portanto, sim, é... sim, é isso, é isso. <laughs> e depois, o, a pérola da, da segunda liga, que, epá, eu não vou dizer quem é porque... A gente está a ficar sem plantela e dá-nos jeito de ter pelo menos um jogador <laughs> que possa jogar no, no Feira este ano. Tu, tu cala-te que a malta do Braga está sempre aberto e depois ainda vai limpar tudo. Eu não, quero... mas, uh, mas o Marcos devia, ah. devia claramente estar uh, num patamar superior. E esse sim Bem, era, um bom projeto, era um bom projeto para o Porto B, porque ele não pode chegar a um clube grande já e, e, e calçar, porque é um miúdo um miúdo, ainda precisa de ganhar algum calo mas era um excelente projeto para, para crescer com a promessa com a promessa, com a perspectiva que mas Bem, isso não envolvia ter um plano de carreira mais perto, de, mais, perto do arranque, mais perto do arranque do campeonato vamos fazer um, um não digo, já nem é um especial é um um normal da divisão da liga com com nomes giros sim, sim. <laughs> e com e, com e aí, e... e... malta engraçada a chegar menos do que o ano passado, parece, mas ainda assim. 5 estamos de julho, caralho. Não, 5 não, mas de sei... julho! Sim, sim. Mas é um sinal, estamos a comprar mais cá dentro, embora vai, não sei qual é que vai ser o negócio do Mosrati, mas se envolver muito dinheiro, onde é que ela... já, já sabe onde é que vai? não é fácil lá, que, que havia já negociação com, com os Lampiões é? ah mas isso já se houve há 200 anos sim, sim, vamos ver é o, é o Lucas, como é que se é chama é o Roger Guedes deles é o Roger Guedes deles, de exatamente não, não, sim, é o, é o Roger Guedes deste ano é o Cavani deste ano, não sei <laughs> Também iriam dar um grito do caralho, né? é, não passado Passar do para o Paulo de Monserrat e... Pá! Estão a falar do, do, do dia que gosta e agora estão a falar do do Aldo Musrati ou passar os anos por Braga, eu prefiro o Musrati. Eu também, eu também, mas não digas a ninguém. <laughs> Bem, vamos a, vamos à frente. Para uh, mais... vamos lá a competição que de facto interessa, é? Vamos ah. parabéns às Comores. <laughs> Ai, não era esta é a pai, é espetacular. Tu, tu não tens noção. Os comores As são Comores são. As Comores é, é ok. tipo. Imaginem se Alter do Chão agora se qualificasse para jogar no Campeonato da Europa. Oh, caralho. Eu <laughs> assim, não não é pior, Deve haver duas pessoas lá. O oh, caralho. <laughs> a equipa de sub-15 são para aí três putos. <laughs> Mas o que é que vão, não é? Vai, Não vai. sei se é a geração um de ouro dos comores. E um grupo, um, um grupo lixado e lá estão com eles. Portanto. Não se pode Há falar é muito de uma geração de ouro, uma geração de ouro africana, porque já foi todo roubado pelos, por, pelas, pelos, pelos coloniais. Né? Mas pronto, uma geração. Imagino, as, gerações, as gerações de ouro africanas normalmente jogam nas seleções de França, da Bélgica, <laughs> portanto. É o que temos. Bem, mas vamos a isso, vamos às camisolas. Uh, Bora. Nós, nós, decidimos, nós decidimos colocar a votação durante o dia de hoje as, as duas camisolas, uh, ou melhor, duas das camisolas mais, uh, mais famosas, porque foram camisolas internacionais quem eram é um troféus. Uma delas é que eu tenho vestido atualmente. Ok, até vou chegar para o lado. Hum? Claramente a não influenciar a votação. Esta já está, cara, esta já está fechado. Uh, 2002-2003 a camisola de Sevilha uh, obviamente reconheceram, se não reconheceram por favor revejam a vossa vida e a vossa, e a vossa noção clubística, principalmente portista uh, a outra foi a camisola de, de Yokohama 2004-2005 a, a do dos olhos do Pedro Emanuel uh, que, que, que levou uma coça, se não me engano, não sei revela aí os... os... As votações, faz Levou-me a um tarião que não. <laughs> Uma goleada das antigas. Isto, pá, eu acho que tem muito a ver com o facto da malta saber perfeitamente que, que yeah. essa é a camisola de 2-3, não é? Que essa é a camisola de, de Sevilha. A é... vai ganhar a taça. Com e ninguém fazia ideia nenhuma de que o não. outro era eu colando. puta que pariu. Então não, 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 se, não se vê tão, mas... Vê-se por causa do Diego, não é? Aquela camisola que E o Seitaridis e... Eu já vi um bom jogador com esta camisola. Era o Diego. E o Léo Lima. É? Lima. E o Léo Lima, Lima, e o Leandro também, Bonfim. E o Leandro Bonfim. E o Pitbull, caralho. O Pitbull, homem. O Cláudio Que desejo, caralho. Ah, pois. E foste campeão do mundo. Olha, imagina se não tivesse essa gente, é? Implicado. Mas eu acho que o Pitbull não estava ainda, caralho, quando nós Até Pitbull, não está. Não, estava ah, se calhar entrou em janeiro só. É, acho que chegou depois. É possível, é possível senão não tinha ganho. A não gente já nem notou. Ele quando chegou, gente... ah, este gajo ah, está ao nível dos outros. Foda-se. Bom, eu mas sim, bem. ganhou Sevilha, ganhou com uma vantagem muito, muito grande. Eu cometi o, o erro de não pôr os retweets nessa, <laughs> mas não volta a acontecer, ficam já avisados, pá. Se não tens grande treino de marketing, assim coisas vá. Vale. Yeah, é, yeah. então, ele não percebe nada de marketing. Vários. Vários. O, assim. Para teres noção, isto deve ter sido pai 49 a 6 ou coisa que vai foi uma... A 6 é, é, nice. assim, ganhou-se tipo O número de dias que o conselheiro foi treinador esse ano e o contra o número de dias que foi o Delnery. Já não é nada o mal. O Delnery não chegou a 6 dias. Só... <laughs> chegou à beira do pé para dizer: Olha, tu vais fazer fora de jogo. Opá, esquece. Enfim, uh, tu jogas ali no meio dos centrais, estás a ver? Tens ganhar a bola do banco, caralho! Olha, <laughs> estás a ver? Grande Jorge no Pinto da Costa. Que antes de acabar o período de experiência disse: Ó, oh, mister, anda aqui. anda aqui. Andor. Olha, você se calhar amanhã já não precisava de vir. Digo eu: se quiser aparecer, apareça. Mas entrar, não entra. Missmatch total, ainda por cima a seguir a Mourinha. É foda-se, é daquelas coisas que também era difícil escolher um treinador era muito difícil depois de sair o Zé de mas foda-se bem, portanto, uh, os oitavos finais estão completos e vocês perguntam mas estão completos só com dois jogos e nós dizemos, claro, porque nós votamos no resto porque senão esta merda estende-se até, stands até o Tomás tempos assim. se reformar okay? é tens. a chamada votação votação à, à América do Sul deixa estar uh, então não, houve votação mesmo porque ou, aliás há aqui vários votos de vencido meus porque estes gajos não percebem puto de moda ok pois São, não sei que queriam ser team guns mas esquece isto não, há, não dá para todos uh, portanto os próximos oito... então ah, ninguém sabe quem é o team guns certo sabe quem há ali dois gajos que eu estou tô... a eles sabem que... quem é. Malta que é, para os grandes comentários. Grandes quem é, é o Tim Gun. Digam lá que quem é, que é o Tim é. Gun. É. <laughs> Mas então, um, temos mais. Vamos ter agora a quarta final, não é? E temos aqui dois uh, confrontos para, para, para vocês decidirem. Uh, um talvez no fim da semana e o outro no início da próxima, Silva. Sim, isso então, Vamos apontar para isso? Fora. Pronto. E então, de um deles. Chega às um deles, uh, e a camisola, eu vou mostrar a camisola porque é a minha e fico todo contente. Yeah. Uh, e então, um deles não, não uh, coloca. Não vão influenciar a votação? Não vão influenciar. Coloca frente a frente esta beleza. Ok? Está a funcionar lindamente. Ah, vai lá, vai vir para trás, trás, ah Isso, isso, isso. Que é, assim. que é a camisola do título, a primeira camisola do título, uh, ou a segunda camisola do título. De, da pandemia, a primeira camisola de pandemia, o segundo vai ser este ano, que ainda vai começar em pandemia, e quando acabarmos já não está, mas somos campeões, uh, que vai lutar contra uma camisola que vocês se calhar identificam melhor que eu, que é esta que vem. Identificam melhor que tu, caralho. Porque eu era mais eu sou mais novo porque eu sou mais novo e vocês, vocês Viana, lembram-se mais do que eu. Esta é das clássicas compradas mesmo na loja. Uh, bonito, é mais novo hum. que nada é que tu tens caralho menos, tenho menos não ah. interessa quantos é, é o bem. que eu acho sempre também <laughs> pronto, a outra votação uh, coloca frente a frente uma camisola do tempo do Roland. Uh, e, e, e que foi yeah. aqui o Roulan, e que foi aqui o Roland tinha quando foi para a rua basicamente <laughs> Foi com isto que jogamos contra o Rio Ava em casa. Um, e Ele não tinha aquele... nenhuma, coitado. E depois entrou aquele gênio da bola que vocês reconhecem que dá pelo nome de Zé Peseiro. Contra esta coisa linda. Que tam... Mais é. uma vez, eu não quero influenciar isto, não é? Epá, Mas... Não, a sério, isso é tão injusto. Mas é o sorteio, vejo. É o sorteio. é até... e tudo. <laughs> Até nisso, Lopetegui vai de bela logo, logo a começar. E não, Mas o Lopetegui. É, é, agora vou ser muito honesto. Esta camisola das minhas preferidas porque é a, a camisola do Sanciro, Jardel, Sanciro. Atenção, que sente a camisola do Lopetegui. Ele pode muito bem começar a arrebanhar ali, a empalear o jogo a meio campo e aquela merda acaba 0-0. Nunca se sabe. Pode ser. Pode ser. Pode pode com ser. Com pode ser. ser. Mas do outro lado, a Jardel, decidimos nós, não é? Do outro lado Pode está o Jardel, portanto, já basta já... uma bola para a frente que é... Lá está, pronto. De maneira que temos mais, temos mais uh, dois jogos nos quartos de final e eu optei por estas, por vos mostrar estas, porque as outras já, já votaram pelo menos numa delas, então uh, vão, vão poder votar outra vez, uh, ou melhor, vão poder votar em camisolas novas, fresquinhas, e lá revelaremos uh, a seu tempo, no Twitter, como sabem... Uh, quando é como vamos fazer estas velhas estas votações? E, entretanto, vamos publicar o resultado completo dos, dos oitavos de final, e, vocês vão poder uh, jogar estes dois jogos dos, dos quartos de final e as meias finais completamente, vão decidir tudo, assim como a final. Portanto, isto rapidamente, antes do nosso próprio próximo live, claro. antes do nosso próximo live. Passo perfeito. Uh, do nosso próximo live já vamos ter... Não, não ganha. O Jorge já vem uh, com a camisola que uh, vai ser concentrada... A é lá, é lá. Sempre. Calma. Mas não é Robson. Aquela camisola não era do Robson. A é da Adidas. A Adidas era do Oliveira. Foi da, da, da camisola do Tri. San Siro. San si, San Siro. Okay? Pronto, Estamos, estamos aqui. Ela. Se é fosse ela. o Robson, ganhava sempre o Robson. Mas, mas a do Robson tinha assim um V aqui mais... Eu podia ir lá dentro de buscar, mas agora dá-me trabalho. Não vai, acho. Não vai. Não, não. Bom, não. posto isto, a vitória do jogo de hoje é de Sevilha. Vassal, mostra aí a camisola, faz favor. Eu? Ah, espera <laughs> aí. Eu não gravei a imagem. Só um minutinho, faz favor. Ah, espera aí Eu só ve... um bocadinho. Oi? Eu não sei, o Vítor Ferreira. Não. É o Vitinha. É mesmo, é mesmo o Vitinha. Sim, não, mas não, o não o Vitinha. Não vitinha. Leva a mal, tu podes vir para aqui e insultar todas as. A sério, a gente Eu não. É claro, a meu. então a, a mal, gente a está, está a mostrar isso, não é? É ele estava a dizer mal? Vai para o caralho, bita. Não, não me larga. Ai, o caralho já. Não, não, não ainda claro, boa. Aliás, pode e deve, Tuta porra. Isto... deve-se, senhor. Se, se concordássemos é casa... todos com tudo. Se... Se, se, se houvesse harmonia de pensamentos, acham que o Vassal tinha aquele cabelo. Foda-se, puta Sim, isto é o quórum. Isto é uma casa de liberdade, como deves ter reparado, não é? Aqui não há, não há cartilha. De nenhum dos lados, porque o que uhum. eh, mais eh, me desencanta nesta disputa puta, já disse, de adeptos é que eh, parece que há duas cartilhas, uma que diz sempre bem e outra que só diz mal, e são ambas uma cartilha, não, fa não faz sentido. Quando é para dizer mal, a gente diz mal, e quando é para dizer bem, a gente diz bem, de acordo com a nossa consciência e com o que a gente vê, e tu deves fazer o mesmo. E estou completamente de acordo contigo, Vitinha que estes dois gajos são umas bestas quadradas, safem Ei! Não é que que é minha vida. Com certeza, com certeza. Foi o Vitor que disse, não fui eu, foda-se. Sou uma besta eu vou ao vou... Voide, quando muito, vá. Não um é assim boide. uma coisa também claro. exata. Estamos de bar... é. Bem visto, bem visto. Pois, pois bem é, visto. pois que é. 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 Calma, que... pra... é... para a malta que só vai ouvir, a malta que só vai ouvir, ele disse... Dois carecas no, no, nas extremidades e um cabelo ao meio, imaginem a imagem. Não, mas estás Ora a ver bem. agora. Um pensem, caraca, agora pensem em a imagem classe, que queria. É? <laughs> Certo. Chamar o cara de filo Vassal com mais classe. <laughs> não. Já, me <laughs> coisas, já me chamaram coisas piores. <laughs> Pincha Vassalo. Vamos embora. Peraí, um vou mostrar a imagem da, da malta. É, é, olha eles é, aqui. Bonitos. É bonito. isto este ano. Estes são os vencedores, sim, senhor. À maneira, Seja tio Reinaldo. Ainda um ali, bom. pá, caralho. Enfim, Ti o Reinaldo, sim, senhor. Malta, Vamos lá, malta, lá, Bruno, para uh, vir para aqui fazer perguntas chatas à malta, não é? Isso, felizmente. Verdade. Muito obrigado a todos por... Obrigadíssimo, todos, gente. Nós não fazemos ideia quantos tenham sido. Muito obrigado. Todos aí, é, os para... oito que estiverem os 8, aí. Pá, os dez com para... a família Gunn. <laughs> não, nove que eu tenho vem. uma pessoa. <laughs> obrigado a todos. Até para a semana em formato áudio. <laughs> Certo? O, o Silva tem, o oh, capitão, o Silva tem o um blog ativo. O Silva escreve uns textos bem porreiros. Na Tasca do Silva coisa não, se... não há bola na, na Tasca. A bola está recebada. Para Ele é uma bola, mas não é bem bola. Abraço. E o Silva escreve no 00 também e, e recebe comentários é. muito jeitosos é. é. Está em todo lado. Foda-se. Não há paciência. O seu é um chato do cara, já não se pode ver. merda. <laughs> já, é já, já ninguém aguenta. Vou arranjar um filtro, um filtro anti Silva para cortar o gajo do áudio. Foda-se. O, o Francisco gosta de sempre de dormir connosco. Salve seja. <laughs> Aqui uma vai, pessoa vai, vai, que eu não sim, conheço está mas... a dar um abraço de uma cadela. <risos> <risos> Olha as rabanadas, pá. Olha as rabanadas. Olha essa miúda, poxa. Ai, valha-vos Deus. Vá, malta, vamos embora agora de vez. Um abraço. Abrações. Um abraço, abraço a todos. Boa noite. Ah, Tchau, pessoal. Tchau. Boa noite. Tchau. A é culpa é A culpa é do Cavani. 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 A culpa é do Cavani.